Kibosa di life no 29.9, bro. Mauak mi olo si pa mi cheque horario. Y me sola mi escena mi radio. Mabira smile. Show namens dan buta mirando también a través de nos TV canal 24. Buta mirando ku no studio nanta yen yen awe. Pa sobra nos tin Bishita awe. Di nos grandi nan di kokari. Nanta cerca nos di Bishita. Aqui tem um estúdio de Bolais 99, na bem será conhecido com o rádio líder aqui na Boneiro. Para bem uma que é diferente trabalho não conosco assim, com o rádio da funcionar. E também sei, né, então, conosco também, relacionar com o vacância plan também, com os grandes nantinas, está visitando diferente a média aqui na Boneiro, mas compreende. Mas também sei, nós temos também, junto conosco, a Varenia Tomás, que está... E pessoas são que da guia e atividade de nos grande, e tá onde líder nos tem também Amância Jansen, senhora Amância Jansen, que também tá bem papia, também escuta Jesus tem através de Live 99, e senhora Erasma Mamita Winklar, e também tá onde conosco, então, bota para escuta e também para e visa Kiko Tour, não tá sendo durante vacância, plano aqui com a rádio Live também. Lá que nós vai conversar para mim. Com Varenia, Varenia, feliz manhã e bom menino cerca nós aqui na Live 99. Mickey Mandy, tá, você não gasta, me passou por uma comandê que rádio todo dia está acendendo na Cocari. Tá, 99.9, tá. Bom dia, Tino, no primeiro lugar. Bom dia, na tour oyentes, pero também televidentes, não? Para nós, está um sumo prazer de portar aqui na vossa rádio Live FM. Então, nós está contento com o momento que nós acercamos a vosso, então vosso abre nos porta, né? Com a UEM ainda, junto com os grandes, né? Nos portei para assim, né? Para mirar e parte de televisão, mas também rádio com turta em cada outro. Correto, você tem um vacância plana agora com um tópico especial também? Sim, está de 5 anos que nós está organizando um vacância plana para os grandes, né? Então, aí aqui, nos tema da telecomunicação de antes e agora. De ser, nós também comparar antes com a parte de comunicação estava também, então comparar agora aqui com a tecnologia moderna que tem, então eu pensei tá na seu turno para nossa rinca, também certo rádio, não também, pero televisão para não mirar a parte ao em dia com tudo isso aí não está rinca de outro. Onde tu vos dão a baicaba? Bom, é que nós vamos a nossa bai energia vision, também nós vamos mirar a parte de televisão com não em cada em outro, então a UE não está cerca do bolso, mas nós temos também a comunicação está ampla, então tem a parte de corante que sei, então tem imprensa que nós temos que visitar, mas também a atividade na Cocari mesmo, que está em um lugar com ele, também papia de tópico, mas já vieram nós temos George Cultura, que também papia de comunicação de antes, e Deus não está tendo tecnologia, mas sim através de natureza, bestia, estava a comunicar e ganhar notícia também. Deus já vem, ele estava a virar também uma menina mais interessante que a minha George lo vai explicar com antes de você ir para tomar lugar. Pero também tem obra nanco nanga traja acaba relacionar com o tópico. Então assim nem sim nós tem 12 mamas para baile de nos vacância plan que está terminar 18 de agosto. Nós está finalizar outro não maneira tema, pero dor com aí passar ela se furor tá bacha da o brand spoita bem spoita nos grande nan. Então tá algo que não gosta, então mirando que calor imenso que está assim é dia nanco. Então nos di ok, nos está cumplindo um desejo. Então é aí que a trove nos está ser em grande com nos bate da o branspoi também refresh nos curva um dia. Upgrade é parte de vacância plana aqui de Bosanta. Como Santa move com nos grandes, não somente um caminho só, pero vai visitar diferente companhia, não também, para não menos por mira também. Sim, passou nos por papiele, pero tá great para não por mire, beber personal, não? E grupo tá grande, então eu e cada vez tem turno para grupito, toco aí a chance para visitar certo lugar. Me te quer, senhora Amância Jansen, por explicar no senhor e Kiko Tour, você não como é grande, não atraha, acaba. De vacância plan aqui, durante a vacância plan. Sim, tem neto no qual como... Tem neto no qual como que era visa. Com... Nós atraha... Telefone de antes.
nós terá antena de televisão. Como é isso aí, Dubai? Como você terá a televisão? Nós terá com cartão. Cartão, ok. Uhum. Nós terá televisão também, diferentes coisas, mas me dá cara, Arthur. Brief and bus. Brief and bus. E sempre tem coisas de comunicação. Coran também, você terá? Sim. Não, Coran, sim, nós não terá Coran. Sim, nós terá nosso Coran, hein? Nós terá nosso Coran. Neste assim aqui. Nós terá blati para blati. Então, nós põe tudo e portrato. Lo que não nós estamos a fazer de atividade aqui. Quando o cara une blati, nós põe o que está a ficar. Está tendo de... Quem é esse endereço? Beauty Day. Beauty Day. Cara, o nosso põe aqui com o nada nem fica. Eu meto um corango ou pipaquinando. Sim. Tá basta gosto nos ganhos da Nazi. É de cara um blate. De blate nada tá o número. Ouvi great. Agora, nós temos também a senhora mamita Winklar junto conosco. Então, agora que você está chegando aqui na Rádio Live no 29. Promete a senhora que vem aqui na Rádio Live. O que você está e o que você está mira? Well, bom dia. Mi nombre está Erasmo Winklar, cariñosamente llamada Mamita. Uh-huh. Anto, ahora que nos llega aquí, en verdad, pasó el día pasado, a mí no está pasando, mira, edificio, ¿no? Correcto. Pero ahora que nos llega, me di, está aquí, está así, una grande el lugar aquí, ¿no? Ante ahora, uh-huh. Me di, no, la ganos 30 va para dentro, nos va igual aquí, ¿qué asunto? No está para dentro aquí, nada. Me está contento con mi apura Bishita. Radio Life Ave Mainta. Pasó hasta un deseo que me estaba tati más a día. A ver, el aguardo cumplía Ave Mainta. Correcto. Ahora, ¿vos dan a forwak que así no quita parte para tener radio? No, me puedo hacer wak, pero tapé sei que me tei Ave Mainta para me quedar cana wak, tur caminda que me puedo wak. Va comprendiendo, ahora me está sentando adelante de edificio mes. El programa de estudio. De estudio. Como para pasar el programa na, con Ami, con nosa, si ella banda. Ah, hoy está aquí un party para sobra nuestra vez en el momento na, que vaya a ser radio más grande ainda. Que Mandy, está aquí un party de lo que con radio está en el momento na, aquí, pero de banda que nada nuestra vez está expandiendo también. Que Mandy, por tanto, otro vez que vos también. Você está mirando com a rádio virar mais grande ainda. Força, paciência, para você não seguir para adelante. Danke, danke, seguro, seguro. Varenia, é dia na aqui também, você não tem mais caminho para a maneira que o Babi Sami acaba. Com os grandes na mesa, tu o que com o caminho na com o Nambai, tu caminho na com o Nambai, você não está aí para ter, não está esquivo também, o que com o Nambai mira, ofende na companhia na com o Nambai. Sí, seguro. Ta eigenlijk hoop ik nos programa, nos actividad nan ta basariba e deseo kunanting. Dus nos ta purba pa nos cumpli kunan deseo, no? Entonces parte de telecomunicación ta ya bo mesmo mira tecnología telefona novo anto. Con cos na cambia tamen, sí, no? Sí, anteriori nos di great ku nos po dedicar e vacancy plan ku e tema aquí pa toh ampliar nan conocimiento paco tecnología moderno a hoy en día. Anto sí, mientras que eres teína, no está gozando. Sí, ¿tó? Tiene 12 mamás, ¿no? Sí, tiene 12 mamás, sí. Me salta aquí que está en la camina, ina, pero tiene cosas más buenas que está viniendo ahí en la camina, sí. Que me da sorpresa, es una sorpresa. Exactamente, exactamente. Oh, be great. Ok, mientras que eres... Senhora, não está sentada atrás de mic agora que passou para demais. Não está mirando via televisão. Ou mira que tem mais de nos grandes no estúdio. Mas você tem duas oportunidades para mandar saludo para você ser querida. Tour e líder de Cocari também que está escutando. Tour é outro grande também. Está escutando. E mirando. Estão com uma porra bem mandar saludo para nós. Está escutando. Agora me ainda me quero mandar saludo para staff. Personal, director de Cocari y también con Tour e Cruca que está sentada la banda. Ahora no está en estudio de Life FM, así que no está gozando aquí de la mitad. Está en deseo que me pueda vivir aquí banda, pero Dios da una fuerza
paciência, sabedoria para você seguir para adelante. Seguro, seguro. Aí meta também chega que mende. Ah, me te quer você tanto quer mirar. Aí meta pois é mesa correndo estúdio, até estúdio aqui nana. Para você não vou mirar. Aí meta mesmo personal. Me te quer receita onde desejo nanta medina. Seguro, seguro. Não quero mirar. Aí meta mesmo personalmente. Ah, de estúdio cerca não sei que nana. Pois aí meta na caminha, mas mira que lá chega. Pois me quer desejar você não. Opi, éxito também. E dia não gosta na caminha. Senhora, te mais saludo para mana. Sim, mande numa. Dá vai. A mim não quer mana. Precisamente un saludo, pero me quiero mandar un agradecimiento grande para el gobierno que por arriba nos gente de Bonaire, Cuba. También que nos ha dado una bonita presentación. Me te agradecí. ¿Quién me llamó? Ángelo Domacacé. Con el por arriba el show de otro. Masha bonita está duernos que está grande, nos también no por abajo. Ajá, ajá. Pero nos está muy contento con el otro no por representarnos Bonaire. Me te agradecí. Es una carrinca, es show de otro con bon el abajo. Nunca me por querer con nos Bonaire chiquito por presentar tan grande así aquí na Cuba. Danke, tú eres una arcnese. Bom, na nombre de nos grande nandi kokari. Na nombre de grande nandur di kokari. Ah, shonan atam mikisa asta Angelo tambe korega ki. Angelo do makase tambe ega pa colmo. Pues nos vai conversar ku eta mun disse ki, pero papiano dice ela korega tam studio di Life 99.9. Mi quiere desear vos da un bia mas, hopi éxito ku e vacansi plan ki. Ando goza naturalmente di dos semanas con a sobra. Danke Tino. Okay. Okay. Shonano soy ama grande nana kokari yo. Ezeita nos grande nandi kokari bo mesa nanda cerca nossa visita especial mi que me andi maneira nanda biza ta hoje bazook nos tinha aqui de estudir andi Radio Life 99. Shonanda bom momento pa nos vai cumprir com break também. Ora que nos back nos tinha mais e nos invitado nan di awe nos vai conversar com tanto Clarice Trinidad e também Angelo do Macassé relacionado com a Taste of Bonaire com o Tabaituma Lugar já sabe a próxima um break nós também é com o Gisei.